Rua da Morte. O apelido foi dado nessa semana depois que dois homens foram assassinados no intervalo de tempo de apenas um dia, na mesma casa no Jardim Itamaracá, em Campo Grande. As informações eram de que o local era abandonado e usado por pessoas usuárias de drogas. Nós voltamos lá essa manhã para saber se os vizinhos estão com medo. Rua João Paulo I, Jardim Itamaracá, rua de chão, bairro pobre. As duas únicas casas da quadra são barracos. Um deles de dois cômodos, sem qualquer móvel, luz ou água. Servia de abrigo para dois homens que foram assassinados esta semana. O local era frequentado por usuários de drogas. Dona Firmina é a dona do barraco, mora ao lado. Conta que mais uma pessoa poderia ter morrido se a arma de um dos assassinos não tivesse falhado. Ele matou o Hugo e ia matar o que estava junto com o Hugo. Falhou o revólver, na hora falhou e ele saiu correndo. A senhora tem 74 anos, é viúva, sem filhos. Para ter companhia, cede o barraco para quem ela chama de caseiros. Pergunto se ela não tem medo. Medo a gente tem, né? Mas eu também não vou. Eu tenho que vender, ver se eu acho uma casinha, né? Uma coisa assim. Bem pertinho dali, na rua Edson Quintino Mendes, os vizinhos também tiveram problemas com uma casa conhecida por abrigar usuários de drogas. Na residência ao lado, que chegou a ficar abandonada, um homem foi encontrado morto. Hoje, as duas casas estão com novos moradores e os vizinhos agradecem. Mesmo assim, preferem não gravar entrevista. Tem medo. O caso das duas mortes no Jardim Itamaracá está sendo investigado pela polícia.